Escanteio para o time de Três Lagoas. Três Lagoas quase faz o gol. Final do primeiro tempo aqui no, na Toca do Gavião. É o 25º torneio de peladas Beto Cabral e está empatado em 0-0 aqui. Terminou o primeiro tempo entre Comercial Bezerra de São Raimundo e o time de Três Lagoas do Piraca. Hey!
mais aqui, mais agora. Do Matheus ali, se ele vai tirando o goleiro um pouquinho. O tá 0-0. E aí eu quero ver aqui um craque aqui do time de Três Lagoas. E aí, garoto, o que que tá faltando aí pra fazer o gol aí? Só chute no gol mesmo, porque o goleiro é ruim. Na hora. Segundo tempo aí vem aí, pode ser que... É isso? Com certeza, vamos organizar o time agora pra sair mais chute aí, pra ver se o gol sai, né? Na hora, valeu aí. Valeu. Boa sorte aí. Vamos ver agora ali. É o time do Comercial de São Raimundo do Oca Bezerra. Ver que a quadra aqui tem muitos torcedores, gosta de assistir. É o 25º torneio de peladas Bento Cabral, a maior festa do esporte aqui de São Raimundo do Oca Bezerra. Tem um craque aqui do time de do Comercial. E aí, garoto, o que que tá faltando aí pra fazer o gol aí? Tá faltando o time acertar a marcação e o segundo tempo realmente tá mais leve aí. Vem o segundo tempo aí, vocês vão fazer algumas modificações aí e tal. Vamos tentar impor intensidade no jogo e ir pra cima. Na hora, valeu aí. Boa sorte aí no segundo tempo aí.